Panda. I got broads in Atlanta. Just to be in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies. Preciso de um.
Oi, tudo bem? Olá, bom dia. Com licença, um bilhete diário, por favor. Com licença. Esse motorista é mais lento que tartaruga. Logan. Como vai?
Danke. Guten Tag.
Tartaruga. Início.
dentro com muita coisa. Preciso de um bilhete diário. Aqui. Um bilhete normal, por favor. Oi, tudo bem? Meine Postel. Jo, danke. De recargar minhas calças. Estou ficando com medo.
Oi, tudo bem? Com medo.
Olá, tudo bem? Um bilhete normal, por favor, motorista. Por favor. Olá, preciso de um bilhete curta distância.
Esse ônibus está quase pegando fogo. Preciso de um bilhete diário.
Pamonha, pamonha. Eu beijei Ana Maria, por causa disso que eu quase tava Está passando na sua rua o carro da pamonha. São pamonhas fresquinhas na